Amor sem igual, capítulo 101. Tobias nega as acusações de poderosa. Ela o surpreende e diz acreditar na inocência do irmão. Tobias exige a presença de Leandro no local. Furacão vai atrás da amiga. Olímpia relembra o passado de Ramiro e a mãe de Poderosa. Duplex e Furacão são barrados na portaria de Ramiro. O milionário pede para os filhos pararem de discutir. Obrigada por sua visita. Curta o vídeo, se inscreva no canal, compartilhe. O link do capítulo completo está fixado nos comentários. Até a próxima.